Solta a vinheta, DJ. Bom dia, pessoal. Eu me chamo Carlos Alberto, do canal Colocando Verde em Nossas Vidas. E hoje eu não ia fazer um vídeo, que eu acho que já estou ficando meio cansativo em falar tanto sobre cactos, mas é que eu sei que em algum momento esses vídeos vão ser úteis para vocês. Como vocês sabem, quem acompanha o canal, eu não gosto de ter meus cactos em pitaias. Por quê? Esse é um dos motivos. Do nada ele apodrece. Se você não estiver acompanhando direto e reto o seu cacto, você acaba perdendo ele, tá bom? Então eu vim mostrar mais separação de. Como eu estou com muitos cactos que eu estou separando do cavalo, porque eu quero aproveitar essa época de inverno agora, antes do inverno chegar, porque eles vão entrar naquele período de dormência. Então eles vão ficar sossegadinhos ali para quando chegar o verão eles já estarem muito bem enraizados, tá bom, gente? Então é mais um vídeo para vocês aí, que eu estou separando mais um cacto, que é o meu Mamillaria Heidecker. Tá bom, gente? Então vamos ao vídeo? E assim, pessoal, eu usei um padrão diferente, até para não se alongar no vídeo, tá? Não fazer um vídeo muito comprido, e eu também não quis fazer no minuto rápido, porque no minuto rápido também não ia dar tempo. Mas, vamos ao vídeo? Então tá aí, pessoal, mais um vídeo, espero que eu tenha ajudado vocês, separando um cacto da pitaia, do cavalo. Às vezes é o que eu falo, do nada eles acontecem isso. Então eu espero que vocês tenham gostado. Aqui está o meu Brasilio Puntia Brasiliense, que eu troquei, coloquei. Quem conhece o canal sabe que ele está em vaso de barro, mas ele já está começando a ficar grande. Então eu já aproveitei, já coloquei num vaso maior já. Tá bom? Para ver se ele se desenvolve bem. Bom, voltando aqui, então, se vocês curtiram essas dicas, esse corte, mais um corte de mais um cacto, curta, compartilhe, se inscreva no canal, indique aos amigos o Colocando Verde em Nossas Vidas e se inscreva e deixe o like, né, gente? Não esqueça de deixar o like, que isso aí é muito importante pra gente. Então, acho que por hoje é isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo!